Me carinhos, mais um dia aqui com vocês. Esse dia é um dia especial, né? É verdade. Chegamos na nossa última aula, vídeo, né, meus amores? Não é a última aula de vocês, mas é a nossa última aula através do vídeo, né, galera? Uhum. E é isso, qual é a sensação? Ah, eu já estou com o coração partido, partiu, é, ah, partiu é italiano, é. Part... meu coração está partido, <laughs> fica aquela sensaçãozinha de gratidão. Pela escolha de vocês, por vocês estarem aqui conosco, mas ao mesmo tempo vem aquela tristeza, porque a gente só vai se ver agora em outros componentes uhum. e em espanhol no outro ano, né? É, mas a gente já tem esses encontros marcados para o ano que vem, segundo ano, com espanhol, né? É, a e outra espera. coisa, galera, pode se preparar que vocês vão ver a Suzana é, em, em, em eletiva, em trilha. Vão me ver em projeto de vida já já também. Então, a saudade a gente mata ali aos pouquinhos, tá bom? E aí, galera, não vamos ficar falando muito. Vamos lá para nossa aula e no final a gente se despede, né? Sim. Então, vamos baixar nosso telão? Tarã! Ei, Vamos à nossa classe! Hoje, como nossa última aula... Ai, detalhe, bebês! Não tem atividade nessa aula. e ficaram todos hum. tristes, né? Só que não, né? A gente conhece, é. viu? É. Uhum. A mente de vocês. Nós também já fomos alunas, né? É. Então, a gente sabe que vocês não ficam nada tristes quando não tem atividade. Mas vamos lá, galera! Sobre o que nós vamos falar hoje? Nós vamos falar um pouquinho sobre os verbos reflexivos, vamos falar do você. O uhum. que, que é o você? Qual é o uso desse você, né? Você que durante as nossas aulas, durante os textos, a gente já havia citado, né? Esse fenômeno linguístico. Então hoje vocês vão descobrir o que é e, e como, como usa se... e onde usa e como é que esse negócio está acontecendo. Dos autores latinos, vamos conhecer dois hoje. Vamos conhecer Gabriel Garcia Marques, conhecidíssimo, amadíssimo, e eu não vou nem falar muito porque senão eu vou passar a aula todinha falando dele. E Julio Cortaz, é Julio Cortazar. E curiosidades culturais, musicais e gastronômicas, já que vamos falar de você, vamos falar de Argentina e depois vocês vão entender esse paralelozinho que a gente fez aqui. Tá bom, meus amores? Então, vamos começar com a gramática. Simbora laço. Vamos lá para a tela. Então a gente vai começar com os verbos reflexivos. E quando a gente fala de los verbos reflexivo, mais uma vez a gente vai ter que lembrar do quê? Dos pronomes. Dos pronomes de olhar Opa. Sempre a caneta fica para trás. Como tem que se despedir, né? Eu vou me despedindo do jeito de todos os dias, de todas as aulas. Claro. Oh, foi. Então, los verbos reflexivos são aqueles que vão vir junto com os pronomes. Mas vamos interpretar o nome também do do, do tema, né? Não, não do tema, mas do conteúdo. Verbo reflexivo. O que é que você acha, né? Vai pensando sobre o termo reflexivo. Porque, como eu sempre digo para vocês, quando é o apartado gramatical, você também tem que é, tentar dar sentido aos termos para que fique mais fácil a compreensão. Alguns verbos em espanhol são conjugados com pronomes em todas as suas formas verbais. Nós já vimos nos nossos encontros anteriores, né? Esses verbos são chamados de reflexivos ou pronominales. E reconhecê-los é fácil em sua forma infinitiva, que vocês também já estão dentro do que é um, um verbo no infinitivo, todos eles terminam com o pronome se, Sim. que é a partícula se. Como despertar se, tá vendo? Ó, no infinitivo, dormir se, a repentir-se, ó, no infinitivo, e levantar-se. Aqui são alguns exemplos, né? Vamos para um... E lembrando, né, Su? Uhum. Ah, professora, por que, que ele vem juntinho? Porque em espanhol, nós não separamos por hífen, por hífen, como tem o exemplo aí em língua portuguesa. Levantar-se, com o hífen, Sim. em língua espanhola, se junta tudinho, como a gente já falou em, a, em aulas é, anteriores. Então, é tudinho junto. Exato, tu te arrependiste de lo dicho. Então, tu te arrependiste. Então o que, que você vai ver? A gente vai entender tudo direitinho e, e vamos sempre lembrar que o C na forma infinitiva se une ao verbo, tá? Aqui ele está conjugado, concordando com a segunda pessoa do singular. Os verbos reflexivos em espanhol indicam o sujeito que exerce e recebe a ação do verbo. Lembra quando a gente estava vendo aqueles, aqueles verbos do cotidiano? Eles fazem isso. Então, são, as, são ações, galera, lembra disso, ações. Que você faz e recebe ela. Então você faz por você, igual escovar os dentes. Não é ninguém que vai escovar seus dentes, você nem é bebê mais, né? É. Então, é você que escova os seus dentes. Acho... Tomar banho, você tomar banho sozinho. Exato. Ah, e dormir, é você que vai dormir. Então, são ações que recaem sobre o próprio sujeito. Então, ah, você vai dormir, eu vou dormir. Então, eu são ações que eu faço por mim mesmo. Ou seja. Tu baja ser e vas a sufrir Por isso, reflexivo, tá? São acompanhados de pronomes próprios para cada pessoa verbal. Os pronomes reflexivos, que a gente vai retomar, e vocês já viram em outros momentos. Esses pronomes têm regras próprias de colocação, especialmente em situações que envolvem tempos compostos e formas nominais dos Ver. verbos. Como as nossos colocações pronominais em português no espanhol também tem. Los verbos reflexivos em resumen. Os verbos pronominais são aqueles que, em sua raiz, vêm acrescidos de se, e, um, e em sua conjugação, usa-se os pronomes reflexivos. Me, TE, se, nos, os e se também para o plural. E que a gente conhece também como pronome oblíquo na língua portuguesa, mas são chamados em espanhol de pronomes átonos. Perfeito. São usados para indicar uma ação feita pelo sujeito que recai sobre ele mesmo. E esse foi o resumo, né? Agora vamos para os exemplos. Maria se peina quatro vezes ao dia. Cuidado, aqui é um, não é nem falso amigo porque não se escreve, né? Mas sou um pouco esquisito para gente, não sou? Sou. Pero querer decir que ela penteia o cabelo, tá? Então ela Maria se Penteia quatro vezes al dia. Oh, quatro vezes ao dia. Outro exemplo. Siempre me miro en el espejo mientras utilizo el secador. Ó. Oh. Tanto eu faço ação como eu recebo ação. Tanto eu faço como eu recebo. Então, aqui ó, Maria, eu estou falando de ela, E aqui eu estou falando de Joe. Joe. Então você sempre me miro en el espejo. Atenção! Se a gente já está usando a colocação, a gente não hace falta pôr. Ele é pronome personal, que a gente sabe que é de outro, ele tá, não há falta. Algumas situações de uso, eles colocam, mais é para enfatizar, sabe? Para deixar ainda mais. É, melhor que. A gente já sabe que o me sou eu, né? Exato. E vamos lá, alguns exemplos. Vejamos os mais usados para indicar uma ação cotidiana que a gente viu no nosso encontro retrasado, né? Então. então aí a gente tem aqui, ó. É Para a gente não confundir, galera, olha aqui, aqui faltou um ezinho, né? Olvidar, aqui, isso. Acordar-se, acordar-se é um falso cognato, viu, galera? Acordar-se não significa que eu tô dormindo e vou acordar. Acordar-se em espanhol é lembrar. Então, acordar é lembrar. Recordar seria na, na uhum, língua uhum. portuguesa, né, que se assemelha. E olvidar não é de ouvir. Olvidar é o oposto do acordar. Se eu não estou lembrando, eu estou esquecendo. Então é esquecer. E acordar, professora, despertar ser. Vamos a ver a ah, Olha é aqui. Levantar. Temos. É porque o ezinho foi ali para baixo, gente. Por isso está faltando o E, é, Olha aqui. Tracinho lá embaixo. É, no... ficou... esse tracinho era o e que ficou de... embaixo da imagem. Acostar-se é quando eu vou me deitar. Eu vou dormir, eu vou acostarme, acostar, me já vou me deitar. Levantar-se é quando eu acordo. Eu vou me levantar. Mas também utilizo despertar-se. Despertar-se. A gente acaba. É, é, o espanhol ele é muito literal os falantes, né? Então despertar-se é porque eu acordei, não necessariamente me levantei, mas se eu acordei e me levantei, jo, me levantei, uhum, né? Levantar-se. Então vai ficar nessas, nesses sentido sentidos os literais, né? Sim. Se pedirar se se pedir se galera. É escovar o dente, não é uma palavra, né? A gente nem tem um verbo só para explicar o a ação de escovar uhum. o dente. A é gente como usa em português, a gente fala escovar os, os dentes. dentes. É uma Cep sentença. É cepilhar os dentes. Isso. Pero podemos falar solo cepilhar-se. Tá. Que tá. quando a gente vai cepilhar-se é ah, escovar sim. los dentes. Da, da forma reflexiva, né? Isso. Duchar-se. Olha que lindo esse jacarezinho. <laughs> Gente, olhando para vocês. aí vai. Ele tá perguntando assim, Você é com na ducha ou é na banheira? Hum. Hum, é com uma ducha. É no chuveiro, né? Não, é não meus amores. Escova de dente, cepilho. Cepilho. Né? Por isso que é cepilhar-se. bem. Despertar-se. Olha aí o despertar-se. Ele acordou, Você tá vendo que na outra imagem lá, ó, no levantar, a pessoa tá levantando. E aqui ele está? Acordando. Essa segunda imagem está mais parecida comigo. Tá, Aquela dele está tá muito fofinha quando acorda, agora a jo... tá a cara da Suzana, essa aqui, ó. Essa daí, depois de passar a noite com o bebê, então? Aí é que parece mesmo. Ó, agora só eu aqui do lado do rumo. Ah, que fofinho. Até parece, né? <laughs> Dormir-se! É quando você está dormindo. Também é diferente da ação de é acostar-se. Acostar-se quer dizer que você está indo se deitar. Uhum. Não, necessariamente vai dormir. Exato. Ah, eu já estou indo me deitar, vou ficar lá no meu quarto e aqui não. É dormir-se que é a ação realmente que a Susana ama, dormir. É, eu já disse isso várias vezes, é. né, amiga, já tá até preocupante. É, e eu a ação que eu amo é almoçar. <laughs> Aí o peinar-se, que a gente já viu lá na no exemplo, né, que é pentear ou Cabelo. Ter penas todos os dias? A gente tá perguntando para vocês. Ter penas todo los dias. todos os dias? Os meninos normalmente não, né? Não precisa com um cabelinho desse tamanho. É, hum. amigo, mas agora eles estão tão vaidosos, já notou? É verdade. Graças a Deus, tem que ser ver, tem que ficar <laughs> Vestir-se. Todos hacemos isso todos os dias. Uhum. Nos vestimos. E aí, como é que vamos conjugar os verbos? A gente trouxe dois verbos, o do char e o outro. É, se eu não me engano é o CEPIDIAR. o duchar vamos ver como conjuga. jo me ducho tu te duchas ele se ducha nós nos duchamos vocês os duchais ellos Aí o que acontece? Quando você vê um verbo reflexivo e precisar conjugá-lo, você vai tirar o se, uhum. vai transformar ele nos reflexivos aqui, ó, me, te, se, nos, se, uhum. relacionando sempre o pronome pessoal e vai conjugar o verbo do char no é. presente. porque... quê? Se presente e é. passado no, é isso mesmo, é isso aí. <laughs> Na, no tempo verbal que está se relacionando. É. Perfeito. E o verbo cepidiar se que é escovar os dentes. A gente está batendo muito nessa tecla, né, amiga? Para vocês não esquecerem é. que é escovar os dentes. E não esquecerem de escovar os dentinhos também. Vamos lá, Jo. Me cepilho. Tu te cepilhas, él se cepilla, nosotros nos cepillamos, vosotras os cepilláis, y ellas se cepillan. Muito bien. Olha aí, esses dois verbos eles são regulares, uh -huh. por isso que vai ter as mesmas terminações. E a regra é a mesma, coloca o pronome na frente, o pronome oblíquo na frente, entre o pessoal e o ação, ok? E aí, a gente vai falar do você. Ele, você. Eu, hum. Aí, tô pensando que é já, né? Não, não é? <laughs> Vamos lá. É conhecido por você o uso do pronome boz, né? Não é o voz, tá, gente? É o boz. Como forma de tratamento informal, muito importante, tá? Nos países da região Rio Plantense Argentina, Uruguai, Paraguai e em algumas regiões de Bolívia, Peru, Colômbia, Honduras, Costa Rica, El Salvador, Guatemala e Nicarágua. O pronome BOS indica aproximação ao interlocutor e é usado em contextos familiares. Ou seja, né, vocês estudaram na linguagem mais formal, aquela que a gente tem mais distanciamento com quem estamos falando, um distanciamento social, a gente sabe que nós vamos usar os TED e né, os TEDs. E quando nós vamos utilizar o mais informal, quando é uma relação mais informal, na verdade, entre as pessoas do discurso, nós utilizamos a segunda pessoa, não é? é o é tu. Verdade. E a gente está agora aprendendo que existe esse fenômeno linguístico do vos. Algumas eu... vezes a gente encontra em algumas gramáticas tu barra vos. É verdade. Né? Alguns já têm e a gente vai chegar já já quando mostrar onde ele se localiza nas pessoas. Então, em situações informais ou de confiança. Esse pronome é usado nessas regiões como alternativa do tu para um tratamento de segunda pessoa do singular. Bose usa as mesmas estruturas gramaticais do tu e se conjuga como ele em todos os tempos verbais, exceto no presente de indica... do indicativo e no imperativo afirmativo. Então, se a gente fosse colocar os pronomes pessoais, levando em consideração o bo seria Jo. A barra tu, tu, não é? Aí barra, barra bos. Só que ele é um fenômeno linguístico, que algumas gramáticas não trazem né quando vai apresentar os pronomes pessoais, mas as gramáticas têm que falar desse fenômeno, né? Que é o boceio. Por quê? Porque ele é, existe sim na língua, então tem que ser estudado. Então vamos lá. No presente do indicativo é removida a letra I da forma de vosotros, mas se mantém a acentuação. Então. Quando você está lá conjugando, o que, que você vai fazer? Você vai tirar o I e vai já ter a forma do BOS, que fica quando? Fica onde? Do lado do TU. tu. Ou seja, segunda pessoa do singular. Entenderam? No presente do indicativo é removida a letra I da forma de vos OUTROS, mas se mantém a acentuação. Então, então Reis vai ficar... Vós outros quereis, vai ficar vós querês. Uhum, exatamente. Então, em alguns lugares, eles, eles, utilizam o, eles utilizam o bos, né? No imperativo afirmativo, que é quando muda, vocês estão vendo? São nessas duas situações que vai, que vai ter, ter muda, essa mudança. mudança na Mais demais, o vos vai ter a mesma conjugação do tu. Exatamente. Então, só coloca o bos, né? Uhum. No imperativo afirmativo, é removido a letra D. Vocês lembram que vocês estudaram lá? Que colocava, pegava Amar. o verbo e colocava o D para indicar el orden, orientação, no imperativo afirmativo? Pois bem, o vos, você vai comparar com a segunda pessoa do plural, você vai olhar para o vos outros e vai tirar esse Dzinho. e tirando o D, ele vai ganhar o latilde. Então vocês espera espera aqui. É quase o sonido do D, né? É. Você vai falar aí, freia. Exatamente. E aí o boss espera aqui. Espera aqui, verdade. Muito bem. Na Argentina, galera, o pronome Boss surgiu e seguiu evoluindo de forma que ele já se tornou hoje um pronome pessoal padrão para a segunda pessoa do singular. Então, assim, é, ou depois de muito se falar na Argentina, de muito se usar. Hoje já é admitido como uma linguagem aceita, uhum. tá? No, até na escrita também. esse uso do os. Mas o pronome tu não foi o único pronome a ser eliminado na Argentina. A forma verbal vos outros, galera, não também não é mais usado. E a gente, se a gente for parar para pensar, não tá de todo errado não. Porque a gente também não usa o voz na língua portuguesa. Não, não usamos. Da mesma forma que na língua portuguesa houve o apagamento do S da segunda pessoa do segundo lá. Ou, por exemplo, quando eu olho para a Tainá e falo assim: Tainá, tu vai. Eu não falo, tá tu vais, né? Tá inato, tu, tu, tu vais. Professora, mas isso aí, tal, é problemático. O que, que a gente tem que entender? Língua é a língua, a gramática normativa que vai sim trazer as regras e é o, mais, o fundamental é compreender que em algumas situações a gente não pode Usar essa linguagem que foge, né? Que é a não padrão. Isso. Mas a nossa linguagem do dia a dia a gente utiliza sim e não é errado. A gente conseguindo se comunicar, tá certo, tá? Isso. Mas temos que saber da, usar as duas formas: a padrão e essa que foge, essa que, que acompanha uma variação informal. E não vai ser diferente em língua espanhola. Exatamente. Então, essa forma verbal vós outros também não é mais usada na Argentina como pronome pessoal de segunda pessoa, do plural. No seu lugar foi substituído por ustedes, que seria a terceira pessoa do plural. Então não se usa mais o outros, e sim ustedes quando eu quero é, falar de vocês. E a gente já faz isso é. também, né? Você. Os ustedes gente... na Espanha é um pronome formal e de respeito. Lembra que a gente já falou isso várias sim. vezes, né? E ele tornou-se na Argentina um pronome informal e formal ao mesmo tempo. Então para os nossos irmãos Los Argentinos é utilizado os TEDES, tanto formal quanto o informalmente. E o quando é que eu vou saber a forma correta, professora? O contexto vale dizer. O contexto, a forma com que eu conjugo o verbo e com quem eu estou falando. Exatamente. Seguindo. E aí, como é que vai ficar? Ah, já que na Argentina eles mudaram, né? Tiraram tu, tiraram vós outros, como vai ficar a conjugação do verbo? E é assim, galera. Que na escola na Argentina é conjugado os verbos agora, tá? Com a substituição do tu por vós, os verbos conjugados em segunda pessoa do singular também foram comprometidos, principalmente no presente do indicativo. Veja abaixo a tabela com os verbos ser, estar, tener e poder, poner, conjugados na Espanha e a Argentina, respectivamente. Aí, na o verdade, que é... aqui no caso ah, só como é conjugado na Argentina. Ó, aí o que foi que aconteceu diferente daquela tabela que a gente que a gente sempre olha, jo, vos ou tu já não está marcado aqui. El, ele, ele, outros, nosotros, nosotras. Aí o que foi que aconteceu? Também Sumiu foi tirado outros. o vosotros, porque aqui estamos tá falando de uma linguagem falada, utilizada, né? Ele, os, os ustedes. E aqui estão as conjugações. E quando a gente for conjugar, vamos parar para prestar atenção no, na forma da segunda pessoa, que a gente viu que basta retirar o Olha í. como vai ficar: o verbo ser: eu sou, vos sos, uhum. ele é. Nosotros somos, vos ellos son. toda vez a gente é tão acostumado a falar vos outros, na uh -huh. hora da conjugação que quase vai. E o ESTÁ? eu estou, vos estás, ele está, nós outras estamos, vos otra. Tá vendo? Professora, presta atenção, não tem vos outras. Então, ustedes estão. Tengo, o tener. eu tengo, vos tenés. Ele tem, nós temos e ellos tienen. Perfeito. Pone, yo pongo, tu pones, ela pone, nosotras ponemos e ustedes ponem. Muito bem. Então ficou assim: ao invés de seis pessoas. É, pronomes pessoais temos agora na Argentina e alguns lugares também do Uruguai, mas mais é, formal e, e, e na, na parte escrita na Argentina, só são cinco. E Porém cont... nos outros países, não, continua a mesma coisa. Perfeito. E já está. É isto, o apartado gramatical, e agora vamos para. Eu espero que vocês tenham. É, a gente espera, né, Sul? Que vocês tenham conseguido compreender, não confundir tanto, né, gente, essa questão. Lembra sempre, é, o uso do você ele é mais comum na Argentina. Uhum. Tem regiões do Uruguai, regiões até da Bolívia, regiões também até da Colômbia, Peru que usam o vos, mas não formalmente como hoje na Argentina já se usa. Tá bom? E os enamorados, por enamorados por la lengua, por favor, corram vídeos, procurem vídeos na internet. Então você pode procurar de hablantes argentinos para você encontrar a diferença na fala, né? É. Muita gente vai, vai morar na Argentina e quando vai estudar espanhol, estuda o espanhol argentino, tá? E, e assim vai acontecer a variação do espanhol nos países que. E na se Argentina, fala. a gente, até a pronúncia ela é totalmente diferente também. É, do espanhol da Espanha da, da Bolívia e dos outros países porque ele tem muita influência dos é, povos originários tá bom e agora nós vamos falar de autor latino hoje nós temos dois então vamos começar com o Gabriel Garcia Márquez ah. então vamos dar um zoom na tela que a professora vai passar o slide que ela não passou <laughs> essa professora Deixa tá aí, que é. foi, eu. Foi, eu, foi eu foi nada foi eu né amiga <laughs> Quem é o Gabriel Garcia Marques? Famoso GGM. Vocês sabiam que as pessoas é, apelidaram ele de GM? Gabriel Marques, Gabriel Garcia Marques, GGM. Ele nasceu em 1927 e infelizmente não faz muito tempo que ele nos deixou. Gente, só de olhar pra carinha dele não dá uma alegria. Eu gosto tanto do Gabriel Garcia Marques e as escritas dele também são muito loucas, tá, gente? Sim. Gabriel José Garcia Márquez foi um escritor, jornalista, editor, ativista e político colombiano. Uhum. Considerado um dos autores mais importantes do século XX, foi um dos escritores mais admirados e traduzidos no mundo, com mais de 40 milhões de livros vendidos em 36 idioma, idiomas. Ele foi Laureado com o Prêmio Internacional Neustadt de Literatura em 1972. E ele recebeu o Nobel de Literatura em 1982 pelo conjunto de sua obra. Foi o maior representante que ficou conhecido como realismo mágico uhum. na literatura latino-americana. O que será esse realismo mágico, hein, gente? Hum, eu sei que vocês já sabem. Português já ensinou literatura, já ensinou o que é o realismo mágico, hein? Viajou muito pela Europa e viveu até sua morte no México. Algumas de suas obras são Cien Anos de Soledad, conhecidíssima, uhum. traduzidíssima, Crônicas de uma Muerte Anunciada, El Amor en los Tiempos de Cólera, El Coronel no, el coronel no Tiene Quien Le Escriba y La o Harasca! -ra os três primeiros são os mais conhecidos: Sem Anos de Solidão, Crônicas de uma Morte Anunciada e o Amor em Tempos de Cólera. Eu li os três. E a linguagem do, do Gabriel Garcia Marques é uma linguagem que. Sabe aquele escritor que você tem que ler já prestando atenção? Porque é uma linguagem subjetiva, cheia de metáfora. Que se você pisca, se você está desatento, você pode Perdeu. perder. Uhum. Então é, é aquela. É igual aqueles filmes que você tem que prestar atenção em tudo. Exatamente, aquele, aquele romance, aquele livro que você já vai sabendo que, olha, agora eu vou me concentrar nessa leitura, porque ela exige essa atenção. E assim, é maravilhoso. Você fica muito envolvido com as narrativas. E por que que isso acontece? Olha só as características, gente, da literatura do Gabriel Garcia Marques. Ele tem ausência de sentido lógico e racional. Então você tem que prestar atenção principalmente por isso, porque é uma coisa meio louca o que ele escreve. Uhum. É, você tem que estar atento, porque uma coisa vai conectando a outra. Situações ab absurdas que contrariam as leis naturais, acontecimentos que não podem ser explicados pela razão, ações que geram estranhamento nos leitores, uhum. presença de um tom de mistério ao longo do seu enredo, e linguagem mais metafórica e alegórica. É verdade. Perfeito. E agora a Suzana vai falar do Julio Cortázar. Esse daqui eu não tenho tanta é, propriedade, mas <laughs> vamos. Julio... Cortázar. Julio Florencio Cortázar foi um escritor, tradutor intelectual argentino. argentino. Olha a cara dele, bem de Argentina. Bem argentino mesmo. <laughs> ah, eu já ia fazer uma brincadeira, né? Aqui oh. é eu estou sentindo esse olor de cigarrilhos. Sem renunciar a sem renunciar à nacionalidade argentina, ele optou por adquirir a nacionalidade francesa em 1981 em protesto contra o regime militar argentino. Então estava acontecendo te... essa essa revolução na Argentina em 1981 e ele por protesto disse eu não quero mais ser argentino tô pedindo nacionalidade francesa. E como sempre os artistas latinos sempre muito envolvido em questões políticas, sempre. né? sempre. Ele é considerado um dos autores mais inovadores e originais de sua época, mestre da história, prosa, poética e conto em geral, e criador de romances importantes que inauguraram uma nova maneira de fazer literatura no mundo hispânico, quebrando os moldes clássicos através de narrativas que escapam à linearidade temporal. Os livros mais famosos dele são Bestiário seu primeiro livro de contos em 1960 ele escreveu Los Premios sua primeira novela em 1962 História de Cronopios e Famas um livro de contos bastante chulo lembra que, que é chulo né gente Bonito, interessante. Ah, 1983, Raduela, a novela mais famosa do é Esse Raduela, onde você colocar Julio Cortázar, a primeira coisa que vai aparecer vai ser Raduela. 1968, mas começando em 62. Modelo para armar, uma novela que... De... Oh, perdão, 62. 62 modelos para armar, uma novela que, desses que, que tem desenvolvimento é, de uma ideia no capítulo 62 de Raiuela. Ou seja, você tem que ler ela para poder entender o que acontece no modelo para armar. Então, ele vai pegar lá do capítulo 62 do ela e vai escrever. Um, com mais detalhes ele nesse outro aqui é mais experimental de todas as suas obras combinando idiomas capítulos que faltam espaços em branco então foi a sua invenção mais diferentona e por último 84 ele escreveu Salvo El Crepúsculo seu último livro um ri de Poemas. Então, aí ele foge da, da narrativa, ele foge da novela, do conto, ele vai fugir de tudo que ele já tinha escrito e vai se focar em poemas. Ok? E, e aqui na Argentina, a gente não poderia falar, rapidamente, me veio à memória, de um personagem, de uma personagem tão conhecida e tão presente na vida de todos, né? Que é. Mafalda, a Mafalda, ela é, ela é filha da Argentina, é. É? o seu pai que, seu, que é o seu criador Quino, faleceu há dois, dois, três anos, três anos, anos, né? Uns três anos atrás e assim é muito conhecida. E o que, é que a gente tem que saber quando a gente se depara com a Mafalda em algum texto? Que ela era é uma garotinha muito crítica, muito também é, de olhos abertos para a realidade e para as questões sociais do mundo. Então, quando você já encontra uma tirinha que tem esse personagem você já sabe e já dá para fazer uma pré-leitura. Fazer críticas. Ela vai dar uma cutucada aí. Tá? Então, falando em Mafalda e Argentina, continuando falando de Argentina, roda a vinheta que nós vamos para Argentina. e pousamos na Argentina. Acá estamos, Argentina. Então vamos aqui, né? A Argentina, galera, é um país, claro, da América do Sul, com uma área extensa que abrange montanhas, as montanhas dos Andes, lagos glaciais e pradarias nos Pampas, ocupadas tradicionalmente por seu famoso gado. Por isso que é conhecido também pelo seu churrasco. O país é conhecido também por a, pela sua dança e sua música. Que dança e que música é essa? É o tango. Então, falou de tango, falou em Argentina. Tenho muita vontade de conhecer a Argentina. Eu também. <laughs> Capital cosmopolita, Buenos Aires tem como centro a Praça de Madio, cercada por edifícios imponentes do século XIX, como a Casa Roçada, que seria a Casa Presidencial e o emblemático, emblemático Palácio Presidencial. A Casa Roçada é a Casa do Presidente. A cultura argentina ela é muito diversificada, graças ao seu caráter pluricultural, porque em suas variedades geográficas é uma combinação de muitas identidades étnicas, principalmente europeia, que compõem a sua maior população. A cultura argentina tem como origem a mescla de outras culturas que se encontram durante todo esse período da imigração. Vamos falar da música? Aí é... Vamos lá para a tela? Vamos fazer um, um zoom na tela. Isso! <laughs> ok, eu consigo ler melhor. Vamos lá, músicas, né? Argentina. A Argentina é um dos países latino-americanos com maior variedade no aspecto musical. Consequentemente, é possível encontrar um grande repertório de gêneros em função da diversidade cultural que a classifica. Aí começamos com o tão famoso e tão marcador tango. Né? Qual, o que, que a gente vai saber sobre o tango? É um estilo musical e uma dança nascida nas zonas margi, marginais? É, na verdade, assim Resumindo, né? O tango, o tango, ele é Marge, ele era marginalizado. Ele era como antigamente era o, o funk do é, Brasil, sim. É, da, do, do, dos, do, do, das pessoas mais pobres, dos lugares mais, mais de difícil acesso. As porém, comunidades. porém, foi se expandindo e se conhecendo. E hoje já é patrimônio imaterial da Argentina. E todas as tardes na Praça de Mádio, você pode encontrar uma apresentação de tango. Dentro da gastronomia argentina, também muito diversificada, principalmente pelos aportes europeus os italianos e os espanhóis, vem essa influência com os ingredientes dessa culinária riquíssima, além ainda das empanadas e das pizzas. Aí nós temos o bife de chorizo, que está presente em praticamente tudo, que é o retirado do miolo do contrafilé, é um dos cortes mais nobres da carne do boi. Esse bife tem cerca de dois dedos de altura. É assado na grelha e depois na churrasqueira. as empanadas, que parecem muito com as... In, com pastel. As, com pastel Meu e uma mistura de pastel com saltenha. Ah, tá. Mas as empanadas é um tipo de pastel assado. Temos também o locro, Loco. que é uma das poucas comidas típicas de origem, de origem indígena. Que... Milho sempre presente na... Culinária latina, não é? Milho, Se destaca. Uma, uma macaxeira. Uh, e Então, ele é preparado com abóbora, milho e carne de vaca ou de porco, dependendo da região, e fazendo esse guisadinho gostoso e bem quentinho. Hum. E é isso, meus amores. Nós chegamos ao final de nossa unidade. Nós esperamos que vocês tenham gostado bastante, que vocês tenham curtido. E nós nos vemos em um outro momento. Ah, lembrando, não deixem de fazer o simulado, viu? Muito importante. Leiam com atenção, vocês são muito capazes de acertar, se auto avaliar É muito importante nesse momento para ver o que, que realmente ficou e sempre dá para melhorar. Continue estudando, os apaixonados por espanhol, continue assistindo, escutando música. E nós estamos sempre por aqui. Pode mandar mensagem, pode continuar em contato com a gente. E a gente se vê em outras. Em, em outros, outros encontros. É. No decorrer do ano. Um grande beijo e até tá Pronto.